Olá, Nájila, boa tarde. Pois é, já está aqui ao meu lado uma das coordenadoras do evento, a nutricionista Herta Menezes, do Restaurante Popular, e que vai conversar conosco acerca do Fórum de Segurança Alimentar. Boa tarde, dona Herta. Como é que vai se realizar? Qual a programação desse fórum para os dias, que virão? Boa tarde. Olha, o Fórum de Segurança Alimentar e Nutricional será realizado aqui no município de Parnaíba nos dias próximos, né, 10 e 11 de dezembro, onde terá a participação de 20 municípios, técnicos de cada município, onde vão desenvolver um plano de ação dentro das ações, das atividades de segurança alimentar. E também será criada a LOSAN, a Lei Orgânica de Segurança Alimentar e Nutricional, que será sancionada no dia 10 pelo prefeito. Né? Num momento após 60 dias, durante 60 dias, nós também teremos uma outra mobilização com a sociedade civil para a formação do conselho. Nesse conselho que vem nos dar suporte, fazer com que nós possamos desenvolver todas essas atividades dentro da segurança alimentar e nutricional. A programação do dia 11, na realidade, é SAN na comunidade, ou seja, atividades que serão desenvolvidas, que vai ser interagir com a segurança alimentar, ou seja, as atividades de segurança que serão desenvolvida através das oficinas, onde se realizará várias atividades, como o curso de culinária, né, pratos regionais, avaliação nutricional, a medição da pressão arterial, a glicemia capilar, enfim, todas essas ações, todas essas atividades serão realizadas no CRAS Piauí. E aproveitando também essa oportunidade para convidar toda a comunidade do CRAS Piauí, né, que venha participar, que se faça presente. É um momento importante, né, que ele venha prestigiar, que na realidade eles serão os únicos beneficiados. Então, tá aí as informações da nutricionista Herta Menezes, do Restaurante Popular, e uma das organizadoras desse fórum que vai acontecer nos próximos dias 10 e 11, aqui no auditório da SEDESC e também no CRAS do bairro Piauí. Nájila, nós retornamos aos estúdios.